Lilian é uma confeiteira pernambucana que ganhou a vida lá na Itália. Ela tem a alegria de quem trabalha fazendo o que ama, mas nem sempre foi assim. Lilian é uma sobrevivente. Uma senhora, ela me viu e disse que eu era muito bonita e que meu sorriso é muito bonito. Ela me levou para uma casa, para uma amiga, disse que ia levar para casa de uma amiga em Fortaleza, perto de Fortaleza. Foi onde eu fiquei na casa pior da minha vida. Lilian foi vendida como mercadoria para a Alemanha, onde foi obrigada a se prostituir. Envergonhada, sob ameaças e dominada pelo medo, buscar ajuda era uma tarefa difícil. Eu comecei a me prostituir porque eu disse, esse é meu destino. Eu vou continuar a fazer isso porque... Quem, sabe, na tua cabeça diz que é, porque uma prostituta é vista como uma pessoa que não presta, que não vale nada. Lilian foi vítima de tráfico humano, uma realidade vivida por milhares de pessoas do mundo inteiro. E o Brasil tem trabalhado para combater essa prática e alertar a população. O Plano Nacional de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas foi criado para monitorar as políticas e frear esse crime no país. Havendo um normativo, a polícia consegue identificar melhor, os dados chegam para a gente melhores manipulados, detalhados, e a gente consegue também desenhar melhor, aprimorar a nossa política. O tráfico humano é um dos crimes mais rentáveis do mundo e movimenta cerca de 32 bilhões de dólares por ano. Mulheres e crianças estão entre as principais vítimas, que podem ser usadas para o trabalho forçado, exploração sexual, adoção ilegal e tráfico de órgãos. Na América Latina, a maioria dos crimes ocorre dentro do próprio país, onde as vítimas são enganadas por promessas por uma vida melhor. Por serem difíceis de identificar, os casos são subnotificados e a melhor forma de enfrentamento ainda é o esclarecimento. Geralmente, quem vai perceber mais isso vai ser as pessoas que estão ao redor, não as autoridades, porque o criminal está tratando de esconder isso, né? Está tratando de esconder o crime que está sendo... Então, geralmente, são exatamente nesses espaços que são mais fáceis, que a pessoa consegue identificar. Para o Ministério da Justiça, prevenir nunca é demais. Antes de viajar, fique atento às dicas. Pesquise na internet sobre as pessoas e as empresas que oferecem o emprego. Desconfie de qualquer proposta de trabalho, especialmente as mais atrativas, e de casamentos arranjados por agências. Jamais entregue seus documentos pessoais para a guarda de estranhos. E ainda, caso note algum comportamento estranho perto de você, não deixe de denunciar. Depois que foi resgatada, a história triste de Lilian virou passado e deu lugar a uma vida cheia de conquistas. Os planos agora são de abrir uma escola de confeitaria no Brasil para moradores de rua, para que a vida deles também um dia seja doce. Uma que sonha ainda de ter essa escola, de ter essa casa, sabe? Que as pessoas que estão na rua podem ir lá bater a porta e essa porta se abrir, eles podem recomeçar, podem aprender.